Acabe com o ronco agora. Conheça o aparelho anti-ronco que revolucionou o mercado. Pare de roncar já nas primeiras noites. Melhore a qualidade do seu sono. Acorde com mais disposição e ânimo. Melhore a respiração e a congestão nasal. Tenha noites 100% silenciosas e tranquilas. Confortável, flexível, leve e fácil de levar em suas viagens. Malefícios do ronco são muitos. O ronco é o motivo de discussões e pode ser a causa por muitos casais se separarem. Interfere em um hormônio responsável pela saciedade, o que faz com que a pessoa coma mais e engorde. Roncar atrapalha o sono e provoca sintomas como cansaço, estresse, perda de reflexo e raciocínio. Outro problema relacionado ao ronco é a apneia, que pode causar hipertensão, diabetes e até mesmo AVC. Benefícios do clipe nasal. Durma melhor. A respiração adequada melhora a qualidade do sono. Com mais oxigênio disponível, o corpo todo pode relaxar em um verdadeiro sono reparador. Assim, você acordar sentindo-se mais descansado e com mais energia. Isso contribui para uma boa disposição física e mental ao longo de todo o dia. Confortável e seguro. Além de conveniente e discreto, Sleep Best é muito pequeno e pode ser levado para qualquer lugar. Feito de silicone flexível, adapta-se a qualquer formato de nariz. Seus imãs impedem que caia durante o sono. O clipe é tão leve e macio que você nem perceberá que está usando. Pare de roncar. Ao impedir o estreitamento das narinas, Sleep Best assegura a passagem de ar adequada pelas vias aéreas superiores, evitando a respiração pela boca, o ronco e a apneia do sono. Mais conforto para a hora de dormir para você e sua família. Evite complicações de saúde. O ronco é um dos sintomas da apneia obstrutiva do sono, quando não respiramos adequadamente ao dormir. Isso leva à redução de oxigênio no sangue, o que aumenta o risco de hipertensão, problemas cardiovasculares, infarto e derrame. Segundo o Instituto do Sono, 1 a cada 3 adultos sofre do problema, a maior parte sem diagnóstico. Não perca mais tempo. Clique no link abaixo na descrição e tenha uma noite de sono mais tranquila.